O Bauza, que você sempre Gosto, elogiou, gosto e dele. até pelo tratamento dele como imprensa, né, diferente da Rosângela, né? Tem aí a menina, depois você separou para mim, Fábio? Que é a menina Rosângela, Do como é o sobrenome atletismo, dela? Do atletismo, Rosângela Santos. que faltou com a educação, com Isso. toda a imprensa brasileira, que por sinal, com Nicolete, que falta de educação, bem, a gente vai torcer. Sabe quem mostra você, Rosângela? O Band Esporte. Sabe quem mostra todas as competições de atletismo nesse país? É o Band Esporte. Sabe quem que mostra todas as pessoas de atletismo e quando faz o programa? É o Band Esporte. E você maltratou o Band Esporte. Maltratando o Band Esporte, você maltratou o povo brasileiro. As pessoas que vão torcer, até porque você treina nos Estados Unidos. Você deveria pedir cidadania, né, americana para você competir por lá. Até porque você deveria ficar lá, né? Você deveria ficar lá, porque o que você fez, se você não sabe, eu vou falar para você. Se você acompanhar o Band Esporte, já que você não conhece o Band Esporte, sabe quem faz atletismo ao vivo? É o Band Esporte. Diamond League é o Band Esporte. É o Grupo Bandeirantes. E você foi tão infeliz, você foi tão mal educada com o nosso repórter, né? Que vou falar uma coisa para você, eu vou torcer para você ganhar a medalha de ouro. Vou torcer para você ganhar a medalha de ouro. Sabe? Aí você vai ganhar a medalha de ouro, a gente vai trazer você aqui e a gente vai pegar a tocha olímpica, essa tocha olímpica aí. O que vocês estão rindo? Vocês estão rindo por quê? Vocês estão achando que eu vou falar besteira, né? Você vai carregar a tocha para nós. Tá vendo como é que vocês são? Ufa! Ufa! Vocês acharam que eu ia falar outra coisa? Não, é porque você Queria estava numa dizer, não, pegada. queria dizer para você, Rosângela, sinceramente, eu acho que você foi tão infeliz, tão mal educada, sem consideração com o povo brasileiro, faltou com respeito com o Grupo Bandeirantes? Não, você faltou com respeito com quem mostra o atletismo. Que nós mostramos atletismo ao vivo, com comentaristas maravilhosos, com narradores maravilhosos. Com gente assim de capacidade. Sabe quem tem. Sabe quais são os comentaristas que a Band tem, que são medalhistas? Claudinei Quirino. Henrique Guimarães. André Domingos. Eu sou comentarista, sou medalhista olímpico. Marcelo Negrão é medalhista olímpico, medalha de ouro. E se você faltou com respeito com o Grupo Bandeirantes que faz o atletismo, quantas medalhas olímpicas ela tem? Ela? Ela. Zero. Quê? Zero. Nenhuma? Nenhuma. Ela não tem nenhuma? Nenhuma. Por isso que ela estava nervosa. Então, eu vou falar para você onde você tem que fazer, o que você tem que fazer com a tocha. Quando a tocha chegar, Rosângela, você pega a tocha. Corre! E corre! Mas corre! Mas corre para você ganhar uma medalha. Se você conseguir chegar, Rosângela, porque ninguém falou nada sobre isso. Ninguém falou nada, que ela foi mal educada com o nosso repórter. Dá o nome do nosso repórter. O Vinícius Nicoletti, que trabalhava na ESPN. Você foi tão mal educada, mas tão mal educada, que você não sabe que o Grupo Bandeirantes passa tudo isso. Você não deixou ele fazer a pergunta para você. Você reclamou de tudo. É que você treina nos Estados Unidos. Sabe o que você deveria fazer? Pegar a tocha olímpica acesa, porque ela fica acesa, né? Que ela sai da Grécia, Não pode ela sai apagar. da Grécia acesa, não sai da Grécia acesa? É, não pode apagar. Ela vem com a chama. Aí você pega e apaga ela. Não, não pode. Por quê? Porque isso aí tem que. É um sistema. É o símbolo. É o símbolo. É só quando termina a Olimpíada. Mas Eu disputei a Olimpíada. se apagar, tem que fazer aquele negócio do sol, que não Ah, é isso que mas ela. então. Bandeja pra Então, ceder. Rosângela, parabéns pra você. Parabéns pela sua educação. Parabéns pra você. Com a entrevista que você deu, com a falta de educação com o Grupo Bandeirantes, que passa tudo e que vai passar Olimpíadas, para as crianças que te assistiram, que querem do atletismo dar uma condição melhor para a família e ter você como exemplo. Não vou falar que eu nunca errei, óbvio que eu errei pra caramba, muito mais que todo mundo que está aqui. Já fiz muita coisa horrível, mas vou falar uma coisa para você, hein? Você é medalhista olímpica? Eu tenho uma medalha olímpica de prata. Se você conseguir ganhar a medalha de prata nos Jogos Olímpicos aqui em 2014, de bronze, vai, de bronze. Eu vou pegar a tocha,
acesa. Aí sabe o que eu vou fazer com a tocha, Rosângela? Vou correr 5 quilômetros. Por você, Rosângela. E eu nem vou mostrar a matéria. Você foi tão indelicada. A verdade, você foi muito feio o que você fez. Muito feio o que você fez. O que você... E outra coisa, hein? Uma televisão que passa atletismo ao vivo é porque ela pensa no povo brasileiro, nas crianças que querem fazer. Sábado teve 2 horas de evento ao vivo de atletismo. Quem que passa? A Globo passa? Lá em Xangai. Foi a Globo passa? A Record passa? O SBT passa? Quem que passa? É o Band Esporte, minha filha. E eu vou torcer, sabe pra quê? Pra você nem classificar. Não vou aqui fazer. Você não vai nem classificar. Que por sinal aquele rapazinho ali, ó, corre mais que você. Não mostra ele que pode me dar o processo. Ele corre mais que você. Você não vai nem classificar pra final. O que você fez foi horrível, feio. Você não vai ficar nem entre as 8. Faz a pergunta pro David aí, Pretzel.